Foi muito duro esse início de montar um sistema de produção, como foi duro para o Centro-Oeste. A gente escuta muito a gente falar que você trocava um hectare de terra no Centro-Oeste por uma carteira de cigarro, porque você não tinha um sistema de produção bem definido. O Nordeste ainda não tem, porque se você pegar 98% das verbas de pesquisa, vai para cima de irrigação. De água. Então, achar que a tá. solução do Nordeste é a irrigação, é como o papai falava, é botar o rabo para balançar o cachorro. Porque você só tem hoje, conhece sabidamente 2% do território nordestino com capacidade água, de água. Com capacidade de ser irrigado. Ser irrigado. Agora, onde você. Abra um parênteses aí para poder ficar bem entendido. Se juntar toda a água do Nordeste, toda. É, toda. Existe três rios perene. São Francisco. Maior, né? Parnaíba... o, Par, o Paraguaçu na Bahia e o Parnaíba é do Piauí. Tá. Maior. E os grandes assuntos que o Denox, que foi um departamento feito por Dom Pedro, que ah, era para guardar água para poder irrigar. Desde, desde Dom Pedro se fala que o Nordeste só tem... A viabilidade é irrigar. Irrigar. E lavoura é, que Mais não seja perenual, que é o caso milho e feijão. Vocês fazem aqui, soja. Então, se juntar toda essa água, e o, e a toda a água, 100% dos açudes e dos rios perentes... E a, e só... a subterrânea também, né? Que o Ceará é muito rico. O é, o lençol freático. Só dá para irrigar 2% da terra do Nordeste. Nossa. Aí o que é que se faz com 98%? Pois é. Então ninguém. Então estuda esses 2%, um já está sendo feito irrigado, que é a margem de São Francisco, com belas frutas. Né? É. Sim. Barato, isso, barato, inclusive. Petrolina é, ali Petrolina, Petrolina, né? É. Coisa boa. Onde tem essa tecnologia implantada, a riqueza é roda. imensa. É muito bonito. Então, Agora... é, resta mais 1% das terras para irrigar, é. com toda a água. E o que é que faz com 98%? Que 98% é, são e é pecuária 100 milhões de é hectares. Aí ah, é pecuária são 100 milhões 100 de hectares. É. O Nordeste seco, o perímetro seco do, Nord, do semiárido, que pega uma parte aí de Minas, são 100 milhões de hectares. Dá, dá mais de 14 países europeus dentro. Nossa então, senhora. assim, há, há essa visão de irrigação, que hoje ainda é a visão do tal chamado Brasil Oficial, é que deixa o Nordeste pobre, porque vão querer. É, ele, ele, eles, eles arrumaram uma solução com irrigação e fica querendo encaixar num problema. Tá. E... Aí, aí não anda, porque a solução é com irrigação, mas não tem água. E esse erro veio desde Dom Pedro, na, na, Dom Pedro I, quando ele disse que vai, ia vender a última coroa, a última mas não pedra deixava, da coroa. para não deixar o nordestino passar cedo e ia fazer uma malha de irrigação. Então isso está entranhado na maioria dos próprios nordestinos e de vocês de fora. Quando veio para o Nordeste, achei que o caminho é irrigação. E os mas tec... não tem água. E os técnicos que foram designados desde Dom Pedro para poder resolver o problema eram engenheiros. Então vieram com. Vieram com um projeto de engenharia, solução é. matemática, é, matemática, Exatamente. Aí vamos, eles fa vamos fazer com a, a malha, vamos fazer ca o canal, a solução de escritório e fica procurando um, um problema para encaixar. Então, é. como a conversa em vez de partir do problema para chegar na solução, Sim. eles partem da solução e fica querendo Sim. encaixar num problema, Aí não encaixa. Não então, encaixa de jeito a nenhum. conversa oficial hoje que roda no, nos departamentos ainda oficiais, é essa aí, Vão, vai vir água. Então, os técnicos que estão aqui na, na na retaguarda, eles ficam esperando esse, essa água chegar para poder Atual, botar a, a tecnologia deles, deles em, em é. vigor. A ciência. Irrigação deles. e cadê a água? É. Então e... tá aí. Dom Pedro falou na época em transpor o São Francisco. Aí já estão falando de trazer o Amazonas para encher o São Francisco Trans... para bombear nos canais. É uma conversa de doido. Então, é. dinheiro tomo... e estão E água a não vai ter nunca. Se juntar é. a água ar... toda que tem lá hoje, é esse resultado que eu falei a vocês. É pra 2%. É. É. é 2%. É, assim, é, é, é importante, né? Essa... Não, é, é importante... Se você é passar em petrolina, você é. fica deslumbrado. É, ela é um, o Rio Grande do Sul faz uma safra de uva, de, de uva por ano, a gente faz duas e meia. É. Não é ainda. Porque se você... então, é uma riqueza, é riqueza fora do comum. Você pega 60% do Nordeste ainda hoje, não resolveram o problema de água de beber. É. Peruá. Hoje, hoje, a gente Exatamente. tá lá hoje, em julho de 2023, quatro cidades vizinhas até Peruá, não tem água hoje estão sem água desde janeiro. para beber. Água de saneamento. Não tem como dar uma descarga, não tem água de lavar uma roupa. Hoje. E aí o povo fica discutindo para beber. Cadê botar água para irrigação? Um, é. um hectare de irrigação Não tem não pode, não Então, tem. assim, um litro por dia. Quando pegar essa água, tem você dá de, de sanear para fazer isso, não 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 vai. É. Então, aí o papel que o papai fez a Carnavalzinho é justamente traçar um sistema de tecnologia. De, de sequeiro, da terra com 200 milímetros com 300 milímetros, tá certo? Aí, outro dado, só para complementar: a irrigação no Brasil hoje, é o, o perinho. Se juntar todas as irrigações do Brasil, dá menos de 8 milhões de hectares. Desses 8 milhões, 1 milhão e pouco é no Nordeste. Então, no Brasil todo, tem 8 milhões de terras sendo irrigadas. Só o Nordeste seco tem 100 milhões. Então, o caminho de, de prosperar no Nordeste, com certeza, não é via irrigação, embora a irrigação esteja presente. Num determinado espaço com um determinado peso, tá certo? Então o resto é pecuária. É, aí é, é pecuária de sequeiro e você identificar qual é o capim, qual é a forragem que vai manter o gado no nível de produção bom. Que, aí, o resumo é isso, né? Isso gastou duas gerações para ser, ser construído, pensado e posto em prática. Então a solução é a pecuária mesmo. É, não, a pecuária, não, não, não adianta boa ficar boa falando de, de desde o Cristo. E, e, geral, risco, é, uma e é uma pecuária junto com a agricultura que dá suporte dessa pecuária e essa agricultura é baseada em capim perene, em palma forrageira, sempre que, que não precisa de irrigação. Eu acho importante essa questão vir do produtor de vocês que têm experiência e história, não é, não foi ontem que começou isso, que o Nordeste então a solução do Nordeste não é a água. Não. O não. problema do Nordeste não é água, não. Né? porque já está estabelecida. É a tecnologia que a água não tem. Certa. É. é Isso água, já está estabelecido já que já tá não vai ter. Não, não, tem, não tem. Não. Não tem. A água você tira a água do centro do seu sistema produtivo. Quando você faz irrigação, o seu sistema produtivo, a água é o centro. Não é? Quando ela entra no seu sistema de produção somente para matar a sede dos animais, ela sai do centro e é um insumo de menor relevância. Hum. Entendeu? Aí você consegue prosperar. Com, com esse entendimento.